Davi, agora é a sua vez. Bom? Qual o momento especial seu que você quer rever? A minha apresentação individual no teatro, eu queria revê-lo com vocês com o maior carinho. Então, vamos ver. Eu vou pedir ao céu você aqui comigo. Vou jogar no mar flores pra te encontrar. Não sei por que você disse adeus. Guardei um beijo que você me deu. Vou pedir aos céus você aqui comigo. Vou jogar no mar a flores pra te encontrar. Ok. Aí, Davi. Cumprimentar todo mundo e dizer que a segunda temporada do Ídolo já tá melhor que a primeira, tá? Sem dúvida. Cantando ali, Davi, de olhos fechados. Você se emocionou muito? Muito, muito, muito. Aquele dia foi o dia mais feliz da minha vida, vamos dizer aí. Um dos dias que eu quero guardar para sempre dentro do meu coração, com certeza.